a sua versão 5.4.04. Olha, 5.4.04. Tá, tá. Mano, por que tem duas suítes? Deixa eu ver essa. Primeiro essa. Mano, tem novidade nova, hein? Deixa eu ver. Agora para ver novo. Mano, veio essa skin bonita. Veio essa. Veio essa. Tigre. Poxa, essa coisa macabra tem. Não. Tá desfrutando com tudo, mano. Não veio muita coisa. Nossa, não. Tá, bora conhecer. Isso. João, o que aconteceu? Isso. E não, mano. Isso. Laranja. Isso. Não. Isso. Lembra? Isso. Não. Não, mano. Vou ter que contar tudo com isso. Bosta. Isso. Não. Não, mano. Tem que botar na. Tá, eu já sei. Tá, vou até apertar tudo. Não tem textura mesmo, né?
Tá indo. E essa final em carros. Eu não vou conseguir colocar todos esses switches porque eu tô com preguiça. Vou colocar tudo. Nada. Rodas. Nada. Chapéus. Ah, eu já sei que não veio nada. Só fora aqui. Mapas. Pra ver em blocos. Parecendo um bloco. Nada. Veio bloco novo, eu acho. Eu acho, não tenho certeza. Blocos não. Não veio nada. Aqui nada. Aqui nada. Aqui nada. Aqui nada. Aqui nada. Aqui nada. É. Aqui nada. Aqui nada. Aqui nada. Nada. Aqui nada. Nada. Aqui nada. Aqui nada. Aqui nada. Uma coisa. Mente. Tá, deixa eu ver se foi de novo. Eu acho que alguma arma. Recebeu skin. Não, uma. Deixa eu ver mais. Deixa eu ver só mais uma coisa. Porque eu vou ver o que mais. Também, galera, fez. Teve um pequeno erro de gravação. Na gravação colocar um pequeno áudio. Mas veio essa estampa, roubou essa. E só isso. Mas veio chapéu novo. Não. Se vê na nova atualização. Eu não sei se eu vou colocar um áudio. Mas deixa eu ver se foi um mapa não, eu acho que Nossa, ficando muito alagado. Olha. Pronto, gráficos em alta qualidade. Esse coelho? Não. Esse bananinha? Não. Mas por que eu queria ver essas skins da galinha? A galinha tem um montão de skins. O porco. Veio nova skin, por favor? Não. Que é isso? Ah, já tinha, não tem foto. Obrigado muito. Por que isso não tem foto? Eu não sei. Mas eu sei que a vaca também vai ter coisa sem foto. Sabia? O pintinho não tem. Sabia? Agora o lobo não veio. Essa daí já tinha. Não é pra colocar o lobo não. Aqui não. Deve ter feito algum segredo novo. Aqui não. Porte base. Tá, deixa eu ver o que tem de tão interessante aqui. Também vai ser não tem nenhum segredo. Eu faço uma concept que é uma galinha, que é um novo segredo. Que é igual. Que eu entendi o que é isso.
se você colocar igual, fica mesmo. Só falta o da galinha, que é esse daqui que é o da galinha. E os dos outros são. Tchau.